E hoje foi o último dia dos julgamentos da Semana Nacional do Júri. No total, foram agendados 214 processos de crimes dolosos contra a vida. Esse julgamento é referente a uma tentativa de homicídio que aconteceu em Várzea Grande. Ele é um dos cinco júris realizados no município durante a Semana Nacional do Júri. O ano passado, Várzea Grande foi comarca ENASP. Nós já tínhamos um projeto também anterior à Semana Nacional de realizar em 17 dias úteis cerca de 70 julgamentos. Nós tivemos uma efetividade muito grande disso. Nós realizamos em 17 dias úteis no mês de abril do ano passado 68 julgamentos. Grande maioria deles julgamentos da meta ENASP. Por isso é que esse ano nós temos menos julgamentos, nós temos aí menos de 15 processos preparados que são afetos à meta ENASP, de modo que nós estamos aí durante a semana realizando um julgamento por dia, porque há menos de 10 dias nós terminamos uma temporada ordinária e já no dia 4 de maio nós estaremos julgando, a partir do dia 4 de maio nós estaremos julgando todos os processos de pessoas presas, que tenham prisões até janeiro de 2014. Então nós estamos trabalhando aí de uma forma bastante controlada. Além da comarca de Várzea Grande, outras 39 participaram da Semana Nacional de Júri. Para os julgamentos, houve uma força-tarefa. A Justiça, conjuntamente com o Ministério Público, Defensoria Pública e a Ordem dos Advogados do Brasil, trazendo resultados, sim, para toda a esfera e para a sociedade como um todo. Não só para o sistema de justiça, seja a resposta que nós almejamos por estarmos dentro do sistema, mas também para a sociedade, porque ela aguarda do judiciário, do sistema de justiça, as respostas necessárias para as ocorrências criminais mais gravosas, que são os crimes dolosos contra a vida. O mutirão é uma iniciativa do Conselho Nacional de Justiça e da Estratégia Nacional de Segurança Pública. Quanto melhor a estatística que for apresentada, sem sombra de dúvida, melhor será para Mato Grosso. Nós receberemos esses investimentos federais e, sem sombra de dúvida, teremos mais condições de propiciar investigações com efetividade, processos com agilidade, sistemas que possam efetivamente ser mais ágeis nessas respostas penais.